meu birthday? Meu! Vou colocar pra vocês agora a foto quando o Bernardo fez 7 anos que a gente tava aqui. Ó, tem que ter uma tardinha numa pessoa, é muito desagradável pra mim. 4 anos depois, hein? Oh, assim que você chega, você pode vir aqui no guest service e pegar batons gratuitamente de aniversário, e de primeira visita. Olha, birthday! Coloca, vai todo mundo te dar parabéns. Do you wanna? O que você quer? Ninguém tá te falando happy birthday? Mas é seu birthday today? Ah, é? Ô, Bernardo, vocês fazem birthday no mesmo dia, ninguém me contou. Ó, eles colocam esse botão na pessoa pra ir todo mundo do parque ficar falando happy birthday! Isso, happy! Mãe, eu acho que eu vou sair daqui irritado. Por quê? Porque aí vai happy birthday toda hora. Agora a gente tá aqui andando pra conhecer. Mãe, não olha pra lá, não olha pra lá. Coffee shop. Fábrica aqui, mãe. Uma fábrica. Olha aqui o 6, factory. Factory. Como a gente acha que vai chover e aqui o parque para quando chove, a gente quer aproveitar o máximo de fazer coisas abertas e depois a gente vai entrar em restaurante, em loja, em brinquedo fechado. Agora a gente vai correr. Záfia! Foi muito legal ir nesse. Vamos no próximo. A gente ficou ali na filinha pra entrar, entramos e a gente tá meio assim, o que que é isso? A gente tá tudo em pé assim no lugar, ó, sem entender nada. Então, pode pegar o super ou eu que vim, por favor. A gente não sabe o que é aqui, vamos junto. A gente tá num mega simulador aqui, ó, nossos desenhos aqui, ó. Simulador, fala pessoal, você gostou do simulador? Gostei. É meio emocionante. E você? Um dia desses de perguntas, vocês me perguntaram que perfume que eu uso. E um dos perfumes que eu mais uso é o Be Delicious. E aí vocês falaram, ai meu Deus, que caro. Eu vou deixar um link pra vocês, é um da Beleza na Web. Tá com esse perfume por R$130. Nem free shop às vezes tem esse valor. Você sabe que eu adoro falar pra vocês coisas com valores pra gente ter noção. Então essa é uma dica. Agora tem esse aqui, que é um de água, tipo splash do Play Center. Quem sabe aí que é Play Center? Deixa eu ver aí! Eu quero o tiozinho! Cadê esse careca? Eu quero o tiozinho! E aí, galera? Olha aí! Olha que coisa que tá aí! Olha o óculos! Olha lá! Mano, é um óculos! Joga ali, ó! Ali, ó! Ali, produção! Eu também quero sair daqui! Processo que todos eles processam, mas cara da Bela. Eu nem mijei. Foi um constrangimento. Eu tô constrangida. Joga alguma coisa. Joga alguma coisa. Você fez xixi? Ai, na moral. Não pode mijar na mamãe. Não pode. Vê, a seu. Olha o que. Olha o que. Vambora pra Disney. Você fez xixi? Oi!
pegando, né? Tipo isso. Bom, agora o pessoal foi ali na montanha russa, eu fiquei esperando com a Bela. E aí no parque fica esses negocinhos que você paga para esses todos aqui. Ai, que susto! Ai, que vergonha! A amiga da mamãe. Sua amiga apareceu no meu vídeo, toda parecida. Só que a amiga minha mãe é assim também. Gente, que vergonha. Oh my god. Mas então, e aí sobre a alimentação do parque. Aqui tem um lugar que chama Baby Center. Sabe como em hotel? Que você vai, fica ali disponível. Em hotel geralmente tem frutinha, tem micro-ondas, tem tudo pra você poder esquentar. Eu trouxe comidinha da Chefinho Gourmet Orlando. Então eu encomendei, chegou na minha casa ontem à noite. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês como é que é. Eu amei esse! Sua besta! Olha que legal, aqui são maquetes, todas feitas de Lego, né, claro. Mas é impressionante, é legal ver, curioso. Deixa eu tirar foto de tudo. Tá filmando, meu bem, você só printa o que você quer depois, ó. Olha o tamanho dessa nave. Uau, filha. Olha só a navezinha ali. É? Essa navezinha você tem, não tem? Olha ali o negócio do robô lá do Star Wars. Ei, Vini, olha aqui! Ah! Olha aqui! Vê! Vai devagar, se concentra, equilibra. Meu Deus do céu! Filha! Que pequenininha. Bê! Once you guys pick a car, please make sure to buckle up your seatbelts. Bê! Que isso, Bê? Ó, agora o pessoal vai ali na montanha russa, super radical. E bem aqui na frente tem um parquinho, ó, pra ficar brincando. Mas posso falar uma coisa que me incomoda muito aqui? Mamãe, dei susto, mamãe. Deu susto na sua amiga? Vai lá brincar. Ah, te deu susto? Uma coisa que me incomoda muito aqui é porque os lugares são extremamente gelados por causa do ar-condicionado, porque lá fora é muito calor. Por isso que eles fazem aqui dentro ser muito frio, então fica sempre desconfortável pra você. Nunca tá muito bom, porque lá fora tá muito calor e dentro dos locais tá sempre muito congelado. Então isso é uma coisa que me incomoda aqui, vou te falar. Vamos lá no outro. Uma dica legal de falar é se você tem alguém na família, no grupo, que é deficiente, é só você avisar que vocês estão com disabled. Fala tudo isso em inglês, né? Mas a palavra disabled que usa aqui pra deficiente. E aí você consegue um estacionamento para bem na porta dos lugares, você não precisa pegar trenzinho nem nada disso. E nos parques, vocês brincam sem fila nenhuma, então vocês ganham um cartão e é pro grupo inteiro. Então esse cartão do disabled, vocês têm garantido que o grupo inteiro vai entrar junto sem fila, então vale muito a pena. Essa dica é muito importante também. Gente, olha a tempestade que começou. Mandaram a galera embora porque tá com risco de tornado e a gente tá indo embora correndo. Tornado! Mano, vocês não têm ideia, tá todo mundo correndo pra lá e pra cá, o carrinho tá ensopado. Mano, tá muito molhado. Olha a Bela, coitada. E a gente tá perdida, a gente sabe pra onde ir. Mano, tipo, e o medo que a gente tá? Aqui eles ouvem qualquer coisinha, tipo assim, de... olha da NASA. Ai, tanta coisa legal pra ver. Eles ouvem aqui qualquer coisinha de tornado, de furacão, alguma coisa assim, alguma chuva mais forte. Eles morrem de medo aqui. E a gente tá com medo também de ir embora. Mano, olha isso, cada coisa é linda pra mim. Nossa, meu. A gente ficou assustada, porque pra gente é normal, né? Tipo, chuva, ok, se esconde. Mas a galera ficou toda assustada. Meu Deus, eu vou esperar numa lojinha agora pra poder o B comprar o presentinho dele. Você vai estar ali, Bela tá aqui ensopada.
E aí, foi legal a chuva? Não? Olha que lindo que ele é. Não consegui. Mas ele tá travado também porque é por causa da chuva, né? E aí, Bê? É, falaram mesmo. Nós viemos agora até a confeitaria da Angélica. Gente, olha que coisa mais fofa. Eu encomendei com ela o bolo do aniversário do Bernardo e agora eu vim buscar. Meu, é muito fofinho, olha. Olhem só, meu bolo. E vou mostrar pro pessoal, olha que fofinho isso. Essa é a rainha da confeitaria daqui, a Angélica. Eu sou o rei do frio. É o rei do frio. Olha o bolo olha do bem. Olha que lindo. Olha meu bolo. Quer comer agora? Não pode, filho. Vamos pra casa levar. Vamos lá. Acabamos de vir aqui na Pie Faction, que é uma pizzaria linda brasileira.